Olá, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona é fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito bonita mesmo. O nome dessa música é De Janeiro a Janeiro, música que ficou muito famosa com o grupo de forró Limão com Mel. Vamos aos acordes! Pessoal, essa música é bem fácil, certo? E ainda vai ficar mais fácil na nossa aula. Para começar, ela está no tom de Dó maior e ela pode ser tocada no ritmo de baião, certo? O primeiro acorde dela é o acorde de Dó, que a gente vai fazer desse jeito, Sol, Dó, Mi. Depois a gente vai ter o acorde de Fá maior, que a gente vai tocar dessa forma, Fá, Lá, Dó. Depois iremos tocar o Sol maior, que será tocado dessa forma, Sol, Si, Ré. Teremos também nessa música o acorde de Mi 7, Sol sustenido, Si, Ré, Mi. A gente vai ter também o acorde de Lá menor, Lá, Dó, Mi. E por último teremos o acorde de Mi menor, Sol, Si, Mi. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca essa música nos baixos, certo? Lembrando, ela está no tom de Dó maior e o ritmo dela é baião. Ah, professor, como é que faz um baião? Olha aqui, um baião bem simples. E o nosso primeiro acorde vai ser o acorde de Dó maior, que está aqui, ó, Dó, Dó maior. Depois a gente vai ter o acorde de Fá, que está logo embaixo, Fá, Fá maior. Depois a gente vai ter o acorde de Sol, Sol, Sol maior. Depois a gente vai ter o acorde de Mi 7, que está aqui, Mi, Mi 7. Depois a gente vai ter o acorde de Lá menor. Tá logo aqui, ó. Lá, Lá menor. E por último teremos o acorde de Mi menor, que tá aqui, ó. Mi, Mi menor. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca o solo dessa música, certo? Eu vou tocar aqui bem devagarzinho no teclado e vou disponibilizar para vocês uma imagem, tá bom? Na imagem a gente vai ter aí as notas, os dedos, tudo direitinho, certo? Vai ficar desse jeito. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca o solo com o acompanhamento dos baixos. Lembrando, no acompanhamento dos baixos, a gente vai tocar Dó maior, Mi menor, Lá menor, Ré menor. Aí a gente vai para Fá maior, Sol maior, Dó maior. E faz Fá, Sol e Dó. Vai ficar desse jeito. Mais uma vez. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui se vocês estão gostando, certo? Quem quiser ter aulas comigo, é só falar pelo WhatsApp que está aparecendo aqui. Quem quiser o PDF dessa aula, é só falar no WhatsApp. E quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró do jeitinho que eu ensino aqui, é só falar comigo no WhatsApp. Só mais um recadinho. A gente está tendo problema aqui com um e-mail da gente no nosso canal aqui. E eu já fiz um novo canal, que é o Sanfona Fácil também. Só que lá, para você encontrar, vocês vão digitar aí no YouTube,
Sanfona fácil em caixa alto, ou seja, com letras maiúsculas, certo? E aí vocês vão encontrar. Me segue aqui, me segue lá e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil.